Oi, meus amores, tudo bem com você? Hoje eu vim trazer um vídeo super relaxante pra vocês. Deixa eu levantar. Bom, com muito sons de boca e pincel na tela, que eu sei que vocês amam. Gente, eu tô muito sumida daqui, né? Eu vou tentar aparecer mais, gente. É porque ultimamente eu tô me dedicando a outra plataforma e tá me retendo muito tempo, mas eu vou arrumar tempo pra vocês, eu prometo. Inclusive me sigam lá no TikTok, eu acabei de bater 100 mil inscritos por lá. Então hoje eu vim trazer muitos sons de boca e pincelzinho.